Hoje a tradicional passagem pela fogueira na festa da cidade de Bocaina, onde os fiéis demonstram a fé passando pela fogueira em devoção a São João Batista. Padre, a festa mais esperada é hoje. A festa mais esperada da região é hoje, então a partir da meia-noite, depois da bênção, os fiéis passam pela fogueira demonstrando toda a sua fé em Deus pela intercessão de São João Batista. E a tradição de passar pela fogueira? É impressionante, porque tem que realmente ter muita fé para passar, né, mais ou menos uns 3 metros de brasa ardente, e as pessoas que têm fé tiram seus sapatos, sua sandália e passam mesmo, e já passam bastante, muitas pessoas. É um ato de demonstrar a fé. Realmente, um ato muito importante demonstrar a fé nesse mundo tão difícil que nós estamos vivendo, e a fé é importante para todos nós. Essas pessoas passam essa confiança em Deus passando pela fogueira. E qual a expectativa de público para esse ano? Olha, por ser de semana é um pouco difícil, mas estamos em torno de 7.000, 8.000 pessoas nessa grande festa que tem mais de 100 anos. Toda a região convidada para essa passagem na fogueira. Convidada e convocada, né? Porque é uma tradição muito grande que nós não podemos deixar em branco. Padre, essa comemoração começou em 1891, em uma festa em uma fazenda da região. Foi a partir daí que os fiéis começaram a demonstrar a fé passando pela fogueira. Com certeza, tantos anos atrás, todo ano eles renovam sua fé passando pela fogueira, e é uma tradição que nunca vai acabar. E faz um grande sucesso na cidade, né? A cidade de Bocaina se destaca por essa festa. Com certeza, a cidade de Bocaina, toda a região, né? Nós somos muito gratos de termos uma festa tão grande, nós aqui de Jaú, de Bauru, Araraquara, São Carlos, tantas pessoas que vêm de longe através não só do programa, mas também pela tradição, que vêm justamente prestigiar, que é algo realmente único na nossa região e que nós não podemos nunca deixar de manter essa tradição viva no coração das pessoas. Com toda a população de Jaú e região convidada para hoje à noite. Convidada e convocada, né? E qual horário começa a festa, a organização ali da fogueira? Bom, a partir das 7 da noite, na segunda-feira, teremos a Santa Missa, depois a bênção da bandeira do Mastro São João, a bênção do bolo. Aí teremos um grande show que vai se estender até meia-noite, e depois à meia-noite, para tudo, nós vamos abençoar a fogueira, e depois da bênção, os fiéis passam pela fogueira. Não pode perder. Com certeza não dá para perder.